فتحوا الدنيا بسيف الحكمة. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أتى لهداية الناس أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Todos os louvores pertencem a Allah subhanahu wa ta'ala, o Criador do céu e da terra, o Criador do tempo, o Criador do dia e das noites. E que a paz e bênção estejam sobre o nosso querido profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aquele que foi enviado com misericórdia eterna para toda a humanidade. Estimados irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mais uma vez, vamos agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala por nos garantir esta sorte de estarmos cá presente neste dia de Yawm al-Jum'ah, conhecido como melhor dia dentre os dias da semana. E rogamos a Allah subhanahu wa ta'ala para que abençoe cada um de nós que se encontra cá presente. Estimados irmãos, quando Allah subhanahu wa ta'ala cria o universo, também criou juntamente com ele os 12 meses. Alguns meses compostos por 29 a 30 dias, conforme meses lunares. E Allah subhanahu wa ta'ala, do mesmo jeito que consagrou certos lugares, também Allah subhanahu wa ta'ala consagrou certos meses. Como por exemplo, Allah subhanahu wa ta'ala elevou o lugar de Makkatul Mukarrama e Madinatul Munawwara. Conforme Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, La uqsim bihadha al-balad. Que na verdade, eu juro pela esta cidade segura. Minha arba'atun hurum. Dentre esses 12 meses, 4 deles são meses sagrados. Aqui, Allah subhanahu wa ta'ala enalteceu o valor destes meses sagrados. E um dos meses sagrados, sem dúvida, é o mês do Zulhijjah, o mês em que nós estamos. E além disso, Allah subhanahu wa ta'ala, dentro dos 12 meses do ano, Allah subhanahu wa ta'ala também escolheu 3 dezenas. Primeiro, Allah subhanahu wa ta'ala escolheu a última dezena do mês de Ramadan. Por quê? É nesta dezena em que se encontra o Laylatul Qadr, que é a noite do poder, a noite em que o Corão foi revelado por Allah subhanahu wa ta'ala ao seu querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Também, Allah subhanahu wa ta'ala enalteceu a primeira dezena do Muharram, os 10 dias, primeiros 10 dias do mês de Muharram. Allah subhanahu wa ta'ala também enalteceu ao escolher o 10º dia, que é o dia de Ashura. Além disso, Allah subhanahu wa ta'ala também enalteceu os 10 dias, primeiro 10 dias do mês de Zulhijjah. E acerca disso, Allah subhanahu wa ta'ala jura no Sagrado Al-Qur'an que o Al-Fajr, pela aurora, pela alvorada, pela hora de Fajr, o Al-Layalin Ashir, pelas 10 noites. Quais noites? As primeiras 10 noites do mês de Zulhijjah. O Al-Shafi e o Al-Watir, pelo par e pelo ímpar. O Al-Layl Idha Yasir, pela noite quando esta desaparece. Halfi Dhalika Qasamul Lidhi Hijr. Que na verdade existe nisto um motivo porque Allah subhanahu wa ta'ala está a jurar por esses dias. Então, estimados irmãos, por que que Allah subhanahu wa ta'ala jura pelas primeiras noites do mês de Zulhijjah? O Al-Fajr, pela aurora. Aqui os mufassirinos dizem, Allah subhanahu wa ta'ala jura pela aurora, pelo segredo que aqui consta. Segundo outro hadith, nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam, ele diz que a hora de Fajr é a hora em que Allah subhanahu wa ta'ala distribui o risco do dia. Aquilo que a pessoa vai ganhar durante o dia,
tudo isto é distribuído naquela hora de Fajr. Ou então, isso porque a hora de Fajr é a hora em que começa a aparecer a clareza. A hora em que a noite, a escuridão da noite começa a desaparecer e a clareza do dia também começa a aparecer. Por esta razão é que Allah subhanahu wa ta'ala jura pela esta hora. Porque todas as criaturas que estavam a dormir durante a noite, quando chega a hora de Fajr, quando começam a acordar, começam a fluir para a procura de sustento. Por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala jura wal Fajr. Walayalin ashir, pelas 10 noites, 10 noites do mês do Zulhijjah, da primeira dezena do mês do Zulhijjah. Aqui o Nabi sallallahu alaihi wa sallam ele diz: "Ma min ayamin, ma min ayamin ahabba ila Allah min hadhihi al-ayam." Que as ações justas jamais são gostadas por Allah subhanahu wa ta'ala em relação a estes dias. Quais dias? Este primeiro dia do mês do Zulhijjah. Os sahabas perguntaram: "Wala jihadu no fi sabilillah?" Com o mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala, nem o jihad, sacrifício no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi sallallahu alaihi wa sallam respondeu: "Wala jihadu no fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji'u bidhalika." Mesmo o jihad no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala, a não ser que o homem saiu com seu próprio físico, com seu próprio corpo, com a sua riqueza, foi no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala, combateu e não voltou com nada. Ficou martirizado, perdeu toda a sua riqueza. Então, isto pode ser melhor que esses dias. Washafi wal watir. Pelo par, pelo ímpar. Qual é par? Os mufassirin divergem quando Allah subhanahu wa ta'ala diz pelo par. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu diz pelo par, aqui Allah subhanahu wa ta'ala refere Yawm Tarwiyah, a oitava noite do mês de Zulhijjah, é que é chamado Washafi'a. E Wal Watir, aqui Allah subhanahu wa ta'ala refere Yawm Arafah, o nono dia do mês de Zulhijjah. Outro sahaba, ele diz, aqui Allah subhanahu wa ta'ala, quando diz Washafi'i, refere-se às criaturas, todas as criaturas que Allah subhanahu wa ta'ala criou. Isto porque Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn", que tudo nós criamos pares. Então, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz Washafi'i, refere-se a todas as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Wal Watir, aqui é Allah subhanahu wa ta'ala, ele que é o ímpar e não tem nenhum associado. Então, aqui. E Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, ele também traz uma outra versão. Quando Allah subhanahu wa ta'ala diz Washafi'i, aqui Allah subhanahu wa ta'ala refere-se o Salat de Fajr, Salat al-Zuhur, Salat al-Asr e Salat al-Isha. Porque esse Salat, o Rakat, são pares. Wal Watir, Allah subhanahu wa ta'ala refere ao Salat al-Maghrib, que tem três rakats que são ímpar. Wallahu a'lam. Mas qual é o segredo que está por dentro destas noites? Por que que Allah subhanahu wa ta'ala jura exatamente por essa primeira dezena do mês de Hijra? Certa vez, Musa alayhi salatu wa salam diz para Allah subhanahu wa ta'ala: "Ilahi, da'autuka falam tajibuni." Oh, meu Senhor, eu invoquei assim, mas você não respondeu a minha súplica. Foi quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Idha kharaja ashru dhul-hijjah da'awni fa'atub da'watuka." Que quando entrar a primeira dezena dhul-hijjah, pode invocar a mim e eu irei aceitar a sua súplica. Invocar a mim, mas primeiro diz La ilaha illallah frequentemente. Foi quando o Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam diz: "Ilahi, kullu nasi yaqulunaha hadhihi al-kalam." Que, oh Allah subhanahu wa ta'ala, todas as pessoas dizem La ilaha illallah, então eu quero algo especial. Foi quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Se você levar este kalima, recitar várias vezes este kalima na primeira dezena do mês de Hijjah e pôr este kalima no prato de balança e por todas as outras coisas, sem dúvida, o kalima pesará mais." Então, qual é
O que que Allah subhanahu wa ta'ala pôs nesta primeira dezena do mês Zulhijjah? O nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam, ele diz: quando Sayyidina Adam alaihi salatu wa salam foi criado por Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala agraciou a ele com a sua esposa Sayyidina Hawa, Allah subhanahu wa ta'ala deu instrução a estas criaturas. Qual é a instrução que Allah subhanahu wa ta'ala deu? Fakulu minha ragadan haithu shi'tuma. Comam do paraíso tudo que vocês pretenderem. Wala taqraba hadhihi shajara, mai não aproximai desta árvore. Fatakuna min al-khasirin. Vocês serão dentre os perdidos. Aqui foi a instrução que Allah subhanahu wa ta'ala deu a Adam alayhi salatu wassalam e Sayyida Hawa. Mas por causa do fitna do shaitan, por causa das tentações do shaitan, Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam e Sayyidina Hawa caíram no erro, caíram na injúria. Quando caíram na injúria, Allah subhanahu wa ta'ala chamou a eles: Alam anahakuma anahadihi shajara. Eu não vos proibi a esta árvore. Foi quando Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam reconheceu que na verdade caiu numa injúria. E Adam alayhi salatu wassalam, ele invocou Allah subhanahu wa ta'ala dizendo: Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna nakunanna min al-khasirin. Que o Allah subhanahu wa ta'ala, nós injuriamos a nós próprios. Wa illam taghfir lana, se não nos perdoares, wa tarhamna, ter misericórdia perante nós, lanakunanna min al-khasirin, nós estaremos entre desaventurados. E foi no primeiro dia de Zulhijjah em que Allah subhanahu wa ta'ala aceitou este pedido, aceitou esta desculpa de Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam e Sayyida Hawa. Wa man sama dhalika al-yawm ghafara Allah ta'ala dhanbihi. E aquela pessoa que for a jejuar no primeiro dia do mês de Hijjah, Allah subhanahu wa ta'ala vai também aceitar seu arrependimento. Quando Sayyidina Yunus alayhi salatu wassalam estava na sua vila chamada Madina Nainoa, por causa da opressão, boicote do seu povo, Sayyidina Yunus alayhi salatu wassalam decidiu ir para uma outra terra, mas sem a instrução de Allah subhanahu wa ta'ala. Qualquer Nabi, para sair de uma terra para outra, precisa da permissão de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas por causa da opressão, Sayyidina Yunus alayhi salatu wassalam saiu de Madina Nainoa para uma outra cidade. Então, quando foi naquela outra cidade, durante a caminhada, foi quando Allah subhanahu wa ta'ala enviou uma baleia e engoliu a ele. O que que Sayyidina Yunus alayhi salatu wassalam disse? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Quando Sayyidina Yunus alayhi salatu wassalam estava na ventre daquela baleia, reconheceu o erro que cometeu, ele disse: La ilaha illa anta, não existe outro Deus além de você. Subhanaka, glorificado seja a ti, inni kuntu min adh-dhalimin, eu cometi uma injúria. E qual é o dia que Allah subhanahu wa ta'ala aceitou esse pedido, Sayyidina Yunus alayhi salatu wassalam? Foi no segundo dia do mês de Zulhijjah. Wa man sama dhalika al-yawm, e aquela pessoa que for a jejuar neste dia, kaman abada Allah ta'ala mundu sana, terá recompensa como te fosse adorado Allah subhanahu wa ta'ala todo ano, sem desobedecer Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Zakaria alayhi salatu wassalam, depois de muito tempo que Allah subhanahu wa ta'ala não agraciava eles com um filho, ele ficou preocupado e invocou Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rabbi inni wahana al'adhu minni, que o Allah subhanahu wa ta'ala, os meus ossos já estão debilitados. Wasta'ala ar-ra'su shayba, e a minha cabeça está cheia de cabelo branco. Walam akum bidu'aika rabbi shaqiya, mas apesar disso, eu nunca fiquei desesperado em ti, ó Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i, e eu temo aos meus parentes. Eu temo aos meus parentes, depois da minha morte, quem será o meu sucessor?
aqui, Sayyidina Zakaria alayhi salatu wassalam estava numa idade avançada, queria um filho. Ele reconhecia todas as dificuldades que ele tinha, mas apesar disso, tinha confiança em Allah subhanahu wa ta'ala. Então, invocou Allah subhanahu wa ta'ala desta maneira. Então, foi quando Allah subhanahu wa ta'ala respondeu a ele: Ya Zakaria, inna nubashiruka bigulamin ismuhu Yahya, lam naj'al lahu min qabl samiyya. Que, ó Zakaria, nós demos a boa nova de um filho chamado Yahya, que antes disso ninguém teve esse tipo de nome. Quando que Allah subhanahu wa ta'ala deu essa nova? Foi no terceiro dia do mês do Zulhijjah. E aquela pessoa que jejuar nesse dia, وَمَنْ صَوَمَ ذَلِكَ الْيَوْمِ تُسْتَجَبُ دَعْوَتُهُ. Allah subhanahu wa ta'ala, qualquer dua que essa pessoa for a fazer naquele dia, Allah subhanahu wa ta'ala vai aceitar o seu dua. Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam foi nascido no quarto dia do mês do Zulhijjah. Allah subhanahu wa ta'ala enviou Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam neste universo no quarto dia do mês do Zulhijjah. E aquela pessoa que for a jejuar neste dia, naqiya Allahu min al-ba'si wal-faqr. Allah subhanahu wa ta'ala vai livrar esta pessoa da miséria e da pobreza. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam foi nascido no quinto dia do mês de Zulhijjah. E aquela pessoa que for a jejuar neste dia, Allah subhanahu wa ta'ala bari'a minhu min an-nifaq wa adhab al-qabr. Allah subhanahu wa ta'ala vai afastar essa pessoa da hipocrisia e dos castigos do qabr. O nosso querido profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala concedeu a ele o Kauthar no sexto dia do mês do Hijjah, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: Inna a'tainaka al-Kauthar. Que na verdade nós demos a ti o Kauthar. Segundo os mufassirinos, o que Kauthar significa? Segundo o tafsir diz: Kauthar khairu kulli. Kauthar significa abundância de todo tipo do bem. Então, neste dia que Allah subhanahu wa ta'ala agraciou o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, declarou que Allah subhanahu wa ta'ala deu a ele Kauthar, foi no sexto dia do mês do Hijjah. وَمَنْ صَوَمَ ذَلِكَ الْيَوْمِ يَنْظُرُ اللَّهُ إِلَيْهِمْ بِالرَّحْمَةِ وَلَا يُعَذِّبُهُ أَبَدًا. E aquela pessoa que for a jejuar neste sexto dia do mês do Hijjah, Allah subhanahu wa ta'ala vai derramar a sua misericórdia perante esta pessoa e Allah subhanahu wa ta'ala jamais castigará este seu servo. No sétimo dia do Hijjah, é o dia então em que Allah subhanahu wa ta'ala apaga o fogo do inferno. Sétimo dia, o fogo do inferno, Allah subhanahu wa ta'ala apaga na totalidade. E Allah subhanahu wa ta'ala abre 30 portas de misericórdia. E aquela pessoa que for a jejuar neste dia, Allah subhanahu wa ta'ala vai abrir 30 portas de facilidade. E Allah subhanahu wa ta'ala vai fechar perante essa pessoa 30 portas de dificuldade. O oitavo dia do mês do Hijjah é conhecido Yawm al-Tarwiyah. Yawm al-Tarwiyah foi naquele dia em que Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam pela primeira vez viu o sonho que ele deveria sacrificar o seu primeiro filho, o único filho, Sayyidina Ismail alayhi salatu wassalam. E aquela pessoa que for a jejuar neste dia é dito que Allah subhanahu wa ta'ala vai derramar recompensas perante essa pessoa, nem os anjos conseguem contar, excepto Allah subhanahu wa ta'ala. E o nono dia é conhecido Yawm Arafa. Naquele dia em que Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam reconheceu que aquele sonho, na verdade, provém de Allah subhanahu wa ta'ala. E aquela pessoa que for a jejuar neste dia, Allah subhanahu wa ta'ala vai perdoar os pecados do ano passado e Allah subhanahu wa ta'ala vai perdoar os pecados do ano vindouro. Depois disso, temos o dia de Nahar. Aquela pessoa que for a sacrificar um animal
antes do sangue daquele animal cair sobre a terra, Allah subhanahu wa ta'ala vai perdoar os seus pecados, também os pecados dos seus familiares. Então, aqui estão todos os méritos que Allah subhanahu wa ta'ala colocou neste mês de Zulhijjah. E que, o que, que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam exortou a nós a fazer neste mês de Zulhijjah? É verdade que este mês é o mês em que Allah subhanahu wa ta'ala decretou o seu quinto pilar, que é o pilar do Islam, que é o Hajj. E o Hajj é feito somente em Meca. E nós que estamos cá, quais são as orientações que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nos deu? Certa vez, alguns pobres foram ter com o nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam, que dhahaba ahla dhuthur bil ujur, que os ricos estão nos ultrapassando em recompensas. E o saluna kama anusuali, eles rezam como nós rezamos. Wa yasumuna kama anasumu, eles jejuam do jeito também que nós jejuamos. Wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim, mas eles dão caridade com aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala já agraciou, que é o dinheiro. E nós não temos essas possibilidades. Foi quando o Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse para esses pobres: será que Allah subhanahu wa ta'ala não deu a vocês o que vocês darem caridade, vocês com pobres? Aqulu tasbihatin sadaqa. Todo tasbih que a pessoa for a fazer é sadaqa. Aqulu tahlil sadaqa. Qualquer tahlil que for a fazer é sadaqa. Aqulu takbir sadaqa. Qualquer takbir que for a fazer, Allahu Akbar, também é sadaqa. Digo este hadith, estimados irmãos, porque alguns de nós não temos possibilidade de exercer esse quinto pilar do Islam, que é o Hajj. Mas, estando cá também, no nosso local, o que que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nos instruiu? Que quando chega esse mês, o crente, cada dia que passa, cada instante, cada minuto, deve aumentar a recordação de Allah subhanahu wa ta'ala. Forma subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Essa é a recomendação que o nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam nos deu. Então, estimados irmãos, devemos aproveitar o máximo que Allah subhanahu wa ta'ala nos agraciou neste mês, porque aquela pessoa que for a cometer também certos delitos durante esse mês, a zanga de Allah subhanahu wa ta'ala também é certa. Então, nós não temos muita vida, Allah subhanahu wa ta'ala nos agraciou esta vida, a esperança da vida é menor, então vamos aproveitar o máximo a gente amealhar essas recompensas que Allah subhanahu wa ta'ala nos agraciou. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.